carros e motos aqui na Praça Mestre Dominguinho. É isso aí, pessoal, as motos aí. Que Deus abençoe todos nós. Bom domingo. É isso aí, à noite vamos para a igreja. À noite vamos para a igreja. Deus abençoe todos aqui. Boa tarde. Você que ainda não veio no feirão, vem aí conferir os nossos modelos aí. Hoje até às 18 horas, vem-se embora. Ainda tem carro de 20 mil ainda? Tem carro de 20 mil, tem todo o preço. Tem um carrinho aqui bom, no primeira qualidade aqui. Venha-se embora. Muito bem. Que o Hélito Veículos ajeita. Até 5 horas. Até 6 horas da tarde nós estamos por aqui. Toque beleza? moto, toca. Troque tudo, até no risco no chão. Só Venha-se alegria. embora, vai. Valeu. Deus abençoe. Valeu. E aí, vai. Valeu, amigo. Tamo junto aqui. Acaba hoje. Quero agradecer alguém aí, a família toda. Agradecer aí o Hélito Veículos aí, a oportunidade, tamo junto. Muito bem. Meu amigo Parabéns aí. parabenizar vocês aí. Sucesso. Vai O feirão dizer. foi sucesso. E ainda hoje até 4 horas da tarde. Só alegria. Deus abençoe. Ei, outro ponto claro, né? Carro aqui, pessoal. Quase todos vendidos aqui. Muito Veículos. Deus abençoe nós. É isso aí. É isso aí, velho. Carros para vender aqui. Feirão. Carros e motos. Que Deus abençoe todos.